batizado do Fã e Diego. Olha aí, a boneca é uma mulher. Ah, esse mais é incrível, né? Boneca, você é a? Tatiana. Olha, fica desse lado, Tutu. Dá um close na Tatiana, é bonita. Quando eu vi aquela boneca horrorosa, dá um close. Eu vi aquela boneca feia. O que acho é isso? Você é casada com outro palhaço? Sim. Você já tem filho? Um de 4 anos e meio. Vocês viram? A boneca é uma mulher de verdade. Palhaço Tutu. Quem quiser contratar vocês? Olha, quem quiser contratar o palhaço Tutu, vai ligar 8602-7399. Ou então você liga o telefone internacional, né? É 9980-7995. Valeu, compadre! Muito legal, valeu, querida! Tudo de bom! E agora, aqui no programa João Inácio Show, nós vamos trazer uma dupla sertaneja que está fazendo um belíssimo sucesso para você no João Inácio.